bom dia, seja bem-vindo a Skydive Boiturro, meu brother, eu sou o Edson Visocas, o instrutor que vai te acompanhar nessa aventura. Maravilha. Primeiro salto? Primeiro salto. E será de muito, você pode ter certeza. O outro pessoal voltou todo alegre, né? Foi. Será a tua vez agora, meu. Vamos fazer o salto. Vamos sim. Quem tá contigo, Denis? Apresenta pra gente aí. Vem com a galera do Vem cá. Quem é? Quem aqui é a Raulena. E aí, moça? Bom dia. E aí, bom dia. Bom dia. E aí, Diego, bom dia. Ele já foi lá, cara dele. Era bom ou não? Bom não? Show. Tô vendo que você tá tudo preparado. Vamos nessa? Isso aqui é o Denis com a galera. Eu sou o Edson Visocas. Estamos aqui, ó, na Skydive do Ituba. Sabe pra onde a gente vai? Lá pra cima. Eu vou apresentar pro Denis o céu e os ares de Ituba. Nessa? Vamos. Deles, ó.
curtiu? Perfeito demais, superou as expectativas que eu imaginava. Acho que todo mundo merecia ter uma sensação dessa na vida pra ver o que é adrenalina de verdade. Não é não? Perfeito demais, cara. O nosso esporte é um símbolo, você quer aprender? Quero. Faz comigo pra câmera lá, paz. Paz. Amor. Amor. E queda livre. Queda livre. Seja bem-vindo ao nosso mundo. Parabéns pelo salto. De cada um, o YouTube e o Denis, ó. Uhul! Perfeito, galera. Parabéns, galera.